recordo neste vídeo a presença de Manuela na vida de Rui Seródio foi imensamente importante. Estimulou a sua criatividade e a capacidade para musicar textos, imagens e figuras incontornáveis da história portuguesa e regional. Por esse motivo, iremos merecidamente entregar uma recordação deste dia de justa homenagem. Chamamos ao palco Manuela Seródio. A Manuela Seródio, tal como já foi referido, foi a grande responsável pela mudança da atitude do Rui em relação à música e à vida. Esteve sempre ao seu lado e talvez por isso também ela escrevia alguns poemas como resposta aos tantos versos e bilhetinhos de amor que o Rui lhe enviava, entre os quais este que eu aqui tenho e que pergunto muito sinceramente à Manuela, se não se importa que eu leia, porque é entrar um pouco na vossa intimidade. Posso? Posso? Foi então escrito para a Manuela para o Rui. Rui, teu nome, três letras apenas, que me prenderam o coração. Nunca letras às centenas me dariam tanta emoção. Nosso amor é uma fonte de ternura, de primavera bem florida, de esplendor, sol e candura, que acordou nossa alma adormecida. Foram tempos de paz e ventura, em que a esperança renascia, sempre com a intensa ternura, de ver como o nosso amor crescia. És o sol que nasce em cada aurora, és a vida que me dá alento, és a melodia tocada, hora a hora, que dá alívio ao meu sofrimento. Hoje não estás coelhinha, dizes com um olhar maroto, depois mais uma festinha, mas pareces um garoto. Rui Seródio e Maria Manuela, um grande romance a lembrar, que mostra como a vida é bela quando se sabe amar. Rosas vermelhas, amor ardente, outra rosa, encanto, sedução, mostram um amor crescente que me dá a volta ao coração. Quando te deitas ao meu lado e te sinto arfar de mansinho, penso no triste passado, aconchego-me devagarinho, adormeço serenamente, sabendo o meu sono velado, com a sensação permanente que continuarás ao meu lado. Tua presença viva e altiva deixa o meu coração ardente, a tua ausência furtiva, uma saudade latente. Tocares para mim é um delírio, feito de paz, emoção, como desabrochar de um lírio transportado para uma canção. Se tivesse a tua arte, saber tão bem tocar, levavas-me uma parte, a outra só para te amar. Perder-te seria uma tortura que me levaria ao fim, porque não há maior ventura que ter-te perto de mim.